você bem assim, tão despreocupada. Superou o nosso fim, nem comenta nada. Deu pra ver, pra você, não foi tão difícil assim. Quando eu terminei, estava apaixonada. Minha atitude pra você foi precipitada. Ver você contra alguém machucou demais em mim. Você pediu uma explicação, disse pra mim que nunca entendeu porque dei um fim na nossa relação. Agora que passou, vou explicar o que aconteceu. Meu telefone tocou e eu atendi. De repente ouvi uma voz: olha, amor, estou aqui. Como isso pode acontecer? Não era eu que te ligava. Foi muitas vezes pensei em atender, mas eu te amava. Confiava em você, mas agora vejo o tempo que eu perdi. Me enganava a troco de nada. Ver você bem assim, tão despreocupada. Superou o nosso fim, nem comenta nada. Deu pra ver, pra você não foi tão difícil assim. Quando eu terminei, estava apaixonada. Minha atitude pra você foi precipitada. Ver você contra alguém machucou demais em mim. Você pediu uma explicação, disse pra mim que nunca entendeu porque dei fim na nossa relação. Agora que passou, vou te explicar o que aconteceu. Seu telefone tocou, eu atendi. De repente eu vi uma voz: oi, amor, estou aqui. Como isso pode acontecer? Não era eu que te ligava. Por muitas vezes pensei em atender, mas eu te amava. Mas agora vejo o tempo que eu perdi por alguém que me enganava. A troco de nada. Seu telefone tocou, eu atendi. De repente ouvi uma voz: oi, amor, estou aqui. Como isso pode acontecer? Não era eu que te ligava de madrugada. Atendi. Seu telefone tocou, a troco de nada.